Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar Fall Guys! E agora, Gabi, a gente vai tentar, né, ir mais longe. Porque da última vez ficou meio estranho, né, Gabi? Principalmente você, né, Xi? Eu? É, porque eu passei mais fase. Você passou uma mais, passei Gabriel. Passei duas. Eu tava do seu lado ajudando, não tava? Não sei se tava ajudando ou tava mais atrapalhando, né? Quem vai começar hoje? Você. Eu? É, vai você, tá. Porque se repetir a tela, eu vejo como faz. E eu já quero saber, você acha que quem vai mais longe hoje no Fall Guys? Eu ou a Shirley? Escreve aí nos comentários e clica no joinha. Xi, a fase é a loucura nas alturas. Nossa. Parece que é uma fase que é lá no alto e é algo muito louco. É, tá certo. Ó, Gabi, vença os obstáculos e corra até a linha de chegada. Certo. Ok? Ok. Tô preparado, Xi. Cadê você? Ali. Ali, eu sou o rosa. Você é o rosa, né, Gabi? Foi! Deixa eu ver. Ah, ele roda, né? Esse é fácil. É, fácil porque você não tá jogando, né? Fácil, fácil. E vai o Gabriel na mais uma tentativa de conseguir chegar ao seu destino. Sim. É, ele está indo razoavelmente bem por enquanto. Muito bem, muito bem. Ninguém chegou ainda, ninguém foi classificado, então ele tem chances, né? Muitas chances. Vamos ver como ele vai sair. Mal e... roda. Bem pra trás, hein? Não tô, Xi. Tá sim. Tô indo bem. Opa. Bem mal. Não. Ah, subiu. É, essa parte era bem fácil mesmo. Se eu estivesse jogando, não faria diferente. Ah! Fez um pouco melhor. Ai, ele caiu. Onde eu fui parar, gente? Sobe aí, ó, no amarelo. Que lugar que é esse? Que sobe. No amarelo? Você tá me atrapalhando, Xi. Sobe no amarelo. Não é amarelo. É no azul, sobe no azul. Tá vendo? Você me atrapalha. E o Gabriel, mais uma vez, coloca a culpa de sua incompetência em nós que somos apenas... Olha lá, veja bem. Somos apenas meros comentaristas, né? Comentaristas que atrapalham. Vai. Ai! A bola me atacou! Cuidado. Sai. Boa. Cuidado. Opa. Tô indo bem. Faltam dois. Nossa, não é possível. Ah, mentira! Nossa, Gabi! Eu era o próximo, amor! Você era, mas não deu tempo. Eu não acredito, olha você caindo. Mano. Eu adoro ver você caindo. Agora é minha vez, Gabriel. Poxa. Eu vou mostrar pra você jogadora. Eu tava torcendo por você. Como eu adoro me ver caindo. É engraçado. Então agora é a vez da Shirley. Vamos ver como ela vai se sair. Eu estou preparada. Sabe de uma coisa? Tem gente que não clicou no like ainda. Você acredita? Não acredito. Então clica aí, gente, por favor. Vamos esperar. Ah lá. Ai, agora sim. Vocês são demais. Coração, Gabi. A fase sorteada pra Shirley é a gira-gira. Vence os obstáculos e corra até a linha de chegada. Muito fácil. É a mesma? Você tava? Não, essa é a gira-gira. Tá bom? Aquela lá era a outra loucura fase. Loucura, não. Loucura. Loucura aquela. É. Loucura é você falando é bobeira. Isso é loucura. Muito difícil. Você viu que é maior? Bem maior do que aquela que você jogou. Não tem nada de difícil, Xi. Vamos lá. Quero ver. Não esquece que o X pula, tá? Porque tá. Do jeito que você é tonta, não sabe nem os comandos básicos do jogo. Olha lá, eu tô pulando, ó. E tá tremendo aqui. Calma, cuidado, eu nem sei onde eu tô. Ah, tô ali. Nossa, eu sou boa, hein, Gabi? Tá indo muito bem, Xi. Ó, pulou, levantei, caiu no chão de bobeira. Normal. Cuidado. Xi. Pula! Pula! Eu não consigo levantar! Xi! Gabi, ele... Pula! Vai. Isso. Pula! Nossa, você tá péssima, você é a última. Pula, isso. Pula. Vai no meio. Aí. Pula e agarra agora, aqui atrás. Aqui? Pera. Pula e agarra. Onde? Pula e agarra. Isso, sobe. Muito sobe. Bem, vai no meio agora, ali pro meio. Cuidado com a hélice, Xi. Cuidado com a hélice. Passei. Mil, vai. Fui. Foi, prossegue. Fui. Desvia das hélices, vai muito bem. Fui. Nossa, fui. Levou uma... Fui. Vai. Mas eu tô indo. Vai pra frente, Xi. Será que se eu ir pulando eu vou mais rápido? Não. Pulei. Não vai mais rápido, isso. Consegui, galera! Ó, eu! Isso, tá ruim, a gente tá vendo. Aí, agora toma cuidado! Nossa. Vai pela direita. Sete pessoas já chegaram, cara. É, Xi, pra você ver como você tá ruim. Ele vai devagar, né? Vai dando um desespero. Cuidado com esse negócio que tá girando. Pula, isso, vai pro outro lado. Pula, mas você tá pulando muito no meio, Xi! Pula mais na beiradinha. Calma. Pera! Isso. Onde você tá indo, amor? É do outro lado, Xi!
Ah, amor, do outro lado. Ali, ali. É. Ali. Vai. Vai, pula. Vai. Pula. O X, calma, pula. Calma, Gabi, você me deixa nervosa. Não tô, G, concentra, vai. Eu confio em você. Eu confio em você. É só... Ai. Meu Deus do céu. Como... Ai, eu tava tão perto. Como eu vou confiar, sim? Pula. Pula. Isto. Aí ali, pula e mergulha. Pula e mergulha. Ai. Boa. Ai. Socorre. Socorre. Ai. Vai pra frente. Pera, vai pra frente. Ah. Não acredito. Caramba, gente. Mas eu cheguei bem pertinho, né, Gabi? De mesma coisa que eu. É. Igualzinho. A gente é ruim igual, toca aí. Boa. É, não, pera. Isso é triste. Vamos, então, pra minha vez, Xi. Ok, Gabi, vamos ver. Por enquanto, tá os dois na mesma. Inclusive, os dois chegaram tão perto da chegada quanto o outro, né? É verdade. Então, ficou confuso, mas vocês entenderam. Ficou. Eu falei a verdade pra ver se para de falar logo. E a fase sorteada é a gangorra. Corra e eclipse nas gangorras para chegar ao final. Eita, olha aí, Xi. Isso me parece, deixa eu ver, fácil. Parece fácil. Olha que curto. Por que os seus são tão pequenos, tão curtos? Olha, dá pra ver ali, ai, ó. Nossa. A chegada. Mas é uma invejosa. Ah, eu sei qual que é esse daí. Começou! É não só é eu me concentrar. Não, Gabi, não é fácil não. Não é nada fácil, Xi. É, difícil isso. Olha, daí. Olha, as pessoas vão, tá vendo? Pisoteando. Vai, é. Aí vai, o negócio vai descendo, né? Olha lá. Calma. Calma, sobe. E o Gabriel tenta mais uma vez. Será Estou que indo. Dessa vez ele vai conseguir? Vai, Xi, vai. Agora vai. Não me parece, hein? Por quê? Porque tem tantos na frente. O que você tá fazendo, Gabriel? Tô vindo por aqui, ó. Por quê? Estratégia, Xi. Vai, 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 vai. Ótima vai. Estratégia, Gabriel. Obrigado. Uau, que inteligente da sua parte. Sou inteligente. Ó. Oh. Oh. Tô indo bem por enquanto, Xi. Muito bem. Ai, não vai dar. Vai? Vamos, gente. Vai, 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 vai. Ah! Ai! Uou! Nossa, muito ruim. Muito ruim. Por que eu fiz isso, Xi? Agora ele não sabe nem pra onde vai. Não sei. É pra cá, pro rosa. Mas tem que balancear pra esse lado. Não atrapalha a minha jogabilidade. Nossa, o Gabriel não vai conseguir mais uma vez. Ah. Vamos o quê? Torcer pra que ele seja eliminado, porque ele é muito grosseiro com os comentaristas, não é mesmo? E nós somos assim, quando a gente comenta e alguém fala mal, a gente fica com raiva e torce pra que perca. Ah! Não! Muito bem feito, viu, Gabriel? Nossa. Você devia querer que a comentarista aqui ficasse, te apoiasse. Eu tava indo bem, Xi. Caramba, tava, olha, vou vir tava, por aqui. Você tava, mas aí você começou a ser grosseiro, entendeu? Agora pro meio. Ué, escapei daquele lugar, pronto. Agora, se eu me concentrar, eu me dou bem, Xi. Vou pra esse amarelo aqui. Ó, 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 ó. E agora, pra onde eu vou? Não consigo nem falar, Gabriel. Por esse lado aqui. Não! Ah, mano, eu tava na beiradinha. Não, mais uma vez o Gabriel mostra pra que veio. Ai, Xi, que raiva. Mano do céu, como eu fui burro. Vai, é, foi. Calma, Gabi, você ainda tem chance, hein? Tenho, não tenho? Tem, 20 pessoas. Vai, Gabi! Ai! Ai! Conseguiu! Parabéns! Consegui! Classificado! Tô muito feliz por você! Obrigado, Xi! Obrigado! Se não fosse seus comentários, eu jamais conseguiria! Uhum. Escalada suja é o nome da fase. Evite a lava e vença os obstáculos para chegar ao final. Nossa, eu nunca fui nessa fase. Não, né? 38 pessoas serão classificadas e o Gabriel se encontra no meio dessas fui! Pessoas. Eu tô na frente, Xi! Sai hein, na frente! Por pouco tempo. Isso já era previsto. Ah, lá. Isso, ah, entendi. Agora a gente espera. Não posso deixar ela me derrubar. Isso. Ah, quanta gente! Tá todo mundo se empurrando aqui. As bolas, ó. Tudo bem, tudo bem. Vem pelo cantinho, cuidado. Ui, quase me passou. Pegou. Isto. Aqui, ó. Pego aqui e pulo aqui. Não, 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 não! Ai, caramba. Péssima estratégia. Olha lá, se perdeu, não sabe pra onde vai. Aí, ó, no meio. Não dá, Xi. Ih, não dá, Xi. Muito bem, que pena. Olha lá. Ai, e... calma. Só aí ele já perdeu todo... Ai, tudo que ele ganhou. Se é que ele ganhou alguma coisa. Nossa, eu já? Não... Nem deu tempo, véi. Gabi, por que você foi eliminado se ninguém foi classificado? Ué. Ah. Ai, mano.
Fui desconectado. Ah, que sacanagem! Quando não é o jogo, é a internet! Agora é minha vez, então. Portas malucas. Essa eu sou boa. Quem assiste PKXD já viu que eu sou muito boa nessas portas. É de como atravessar. Se fosse a porta do PKXD. É. Então vamos lá, Gi. Estamos com você e estamos confiante. Sim. Até porque é só a primeira fase. A minha estratégia é a seguinte, Gabi. Vai ver. Ali está você. Tá em último, mas os últimos serão os primeiros, tá? Isso. E eu não me importo, Gabi, porque essa é a minha estratégia. Eu deixar eles irem um pouco mais à frente, ó. Pra eu ver qual é a porta. Mesmo assim, você bate a cara, Chi. Toma cuidado. Qual que é a porta, entendeu? Vai. Olha lá, ó. Isso. Eu vou só... Pula, não deixa eles te pisotearem, não. Eles estão me pisoteando mesmo, Gabi. Vai, bate numa porta aí, Chi. Não foi. Ali, caí. Do lado esquerdo. Boa. Boa. Grande. Pula, amor. Pulo. Tem que pular também as coisas. Ah, eu não sabia. Vai pra direita, ali no meio. Isso. Pula, pula. Eu esqueci. Todos têm um degrauzinho, tá, Chi. Tá bom, agora a gente entende. Isso, vai, pula, vai que você tem chance. Tenho, né? Tá em última, né? Ai! Até sem ninguém você cai, amor. Pera, Gabi, você tá me atrapalhando. Vai, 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 vai. Chegando ali, você mergulha. Mergulha como? Ai, maldito! Você é muito lenta, Xi. Caramba, amor, eu tô torcendo por você. Eu acho que você me atrapalha. Sabe por quê? Porque o negócio tá lá e eu... não consigo que eu vou indo pro lado. Eu, nossa, tinha que sentar, Chi. Aí. Ah, agora eu quero ver, Gabi. Você vai jogar na mesma que eu joguei. Isso, Chi. Eu vou te mostrar como é que joga. Fica Mas bem de Mas você lembra que eu quase cheguei nessa daí, né? Lembro. Ah, você começa na frente, aí é fácil. Foi. Eu queria saber por que você tá começando na frente. E eu começo lá atrás. O negócio tá rodando. Pula. Ai, caiu. Vai. Pula. Eu vou falando quando você tem que pular. Tá. Para de bater em mim, galera! Pula! Não, não era agora. Opa, pula, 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 pula. Ih, não tô conseguindo erguer. Não tô conseguindo levantar! Me deixa, mano! Que raiva! Aê! Quase! Aqui a gente pula e agarra, né, Chi? Não sei. Aí aqui mergulha, ó. Ai, péssima ideia. Nossa, quantas vezes... Nossa, eu não fiz assim não, cara. Foi melhor que isso aí. Mas vamos, vamos, Chi. Vamos. É a gente contra todo mundo, vai dar certo. Aí, ó. Viu minha estratégia? Ah, então, aí eu fiz igual. Eu achei péssima a minha estratégia, não faça. Ó, deu sorte, hein? Aí se consegue passar por aí, ó, é muita sorte. Olha lá, nunca dá. Ai, mas também é... precisa pular desse jeito. Isso, vai. Boa, agora daquele lado... Isso, vamos, galera. Agora aqui. Meu problema é já descobri qual que é, Gabi. Pula aqui. Ah, e agora o negócio aqui, ó. Mergulha, boa. Vai, vai que vai dar, Chi. Vai dar tempo, Chi. Vai vamos, dar, time. Vai dar, vai vamos, dar, vai time. Dar. Aê! Classificado! Ó, se você for desconectado de novo, significa que não é pra ser, Gabi. Não, pensamento positivo, Chi. Eu não tenho. A internet vai funcionar agora. Eu não acho. Ah, mano! Gabi! Não acredito. Ah, mano, que sacanagem! Porcaria da internet, deixa eu ligar lá agora. É isso aí, pessoal. Nós vamos ligar pra resolver o problema da internet. Então a gente volta com o próximo vídeo. Oi. Minha internet tá uma porcaria. Próximo vídeo. Eu tô tentando jogar Fall Guys, não consigo. E é isso. E deixa o like que é... 1 mega de velocidade? Não tenho isso não, tenho mais. Pro Gabi não ficar tão triste. Meu Deus. O tablet tá nos ouvindo. Que medo. Então é isso. É melhor finalizar esse vídeo antes que a máquina domine a nossa casa. Termino esse vídeo muito triste, porém muito feliz por você ter assistido até o fim. E como recompensa, vamos agora para os beijinhos. Isso. Conforme prometemos lá no nosso Instagram. Beijinho pra Malu Godoy de Oliveira, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Aê! Beijo pra Giovana do Pará. Uhul! Beijo pra Yasmin. Aê! Um super beijo pra todos vocês. Viu? E se você quiser também receber um beijinho, segue a gente lá nas nossas redes sociais, tá aparecendo aqui na tela. @ Gabriel e Shirley Oficial é o nosso Instagram. E clica no like se você ainda não clicou. Por favor, não deixe de clicar e se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Tchau.